Vamos começar o programa de hoje mostrando que o Paraná é líder no Brasil em produção de tilápias. E é no oeste do estado que concentra os municípios com maior volume de criação. Além de ser referência em produção, a região que faz fronteira com o Paraguai começa a se destacar também em inovação e tecnologia para esse mercado. Vamos ver.